Aí. Quanto que todo mundo divulgou aí que ia rolar aquela chuva braba. Olha aí a chuva. Só fez o povo ficar em casa, né? Porque o sol tá aí. Olha o sol. Todo mundo na pedra. Tem um cofre ali, ó. É só abrir, ó. Esse cara é fogo. Essa que é a famosa Pedra da Macumba. Lá é o posto 12. E o sol? Como é que tá o céu? Dilúvio, dilúvio quer falar. Esquece. Bombando na praia. A pedra tem mais gente na pedra do que na praia.